Olá, Juca Kfouri, olá, César Brito, olá, TVT. Muito obrigada por estar aqui com vocês hoje. Bolsonaro resolveu escalar na sua cruzada cotidiana contra a democracia, as instituições, o país como um todo. Novamente, com esse caso Daniel Silveira, ele afronta o Supremo Tribunal Federal. Independentemente da ótica jurídica desse exemplo particular, o que ele almeja, a gente sabe, é provocar confusão, caos, esmagar o Estado de Direito e, especialmente, minar a confiança no processo eleitoral. Seu objetivo final é a ditadura. Provavelmente ele se inspira em Mussolini, que seguiu esse mesmo roteiro nos anos 1920, lá na Itália. Lá, apesar da resistência heróica de um punhado de cidadãos, as instituições sucumbiram. Tal como hoje no Brasil, milicianos e bandidos tomaram de assalto o poder e foram recebidos depois em banquetes reais. Como resultado, o país foi estraçalhado e centenas de milhares morreram. Bolsonaro e todos os que o apoiam, seja no Congresso, no meio empresarial, nos quartéis ou na mídia, querem seguir saqueando o país. Daí eu pergunto aos senhores. Dada a participação explícita das Forças Armadas nessa articulação, as instituições e o STF em particular estão reagindo de forma adequada? O que está sendo chamado de cautela expressa um receio de um golpe tradicional? Há uma visão de que as Forças Armadas ainda não digeriram a hipótese da volta de Lula e, por isso, tramam abertamente contra as eleições. Essa avaliação faz sentido? Já no meio empresarial, embora haja dissidências, os donos do dinheiro embarcariam novamente num governo autoritário, ditatorial? Qual é a visão de vocês? Muito obrigada. Um abraço. Boa pergunta de discussão complexa, mas eu começo pelo fim. O apego ao dinheiro está dissociado do apego à democracia, do apego às questões humanistas. Portanto, é que a própria ditadura civil-militar, ela é civil porque foi apoiada pelos empresários em 1964. Várias ditaduras no mundo, inclusive com canibalismo, como Yadim Dadá, com extermínio. Se nós formos olhar a história do nazismo, a presença da Ford, da IBM, dos bancos, de todas as grandes empresas apoiando o nazismo, inclusive utilizando mão de obra das pessoas que eram vítimas do Holocausto, daquele grave crime contra a humanidade. Então, o capital não liga muito para essa discussão. Então, eu acho que ele vai olhar que é onde dá mais lucro. E, contraditoriamente, a democracia, que foi instaurada nos governos passados, permitiu que o governo, que o capital brasileiro crescesse. Então, o Brasil nunca teve um comunismo, nunca teve absolutamente nada, e o capital sempre aqui conviveu muito bem. Mas, além de Mussolini, eu queria dar outro exemplo. Talvez, como o presidente de plantão, ele tem uma paixão muito forte, confessada pela ditadura civil-militar, e as ditaduras não gostam do Congresso Nacional, não gostam, tanto é que fecham o Congresso Nacional, não gostam do Judiciário, tanto é que fecharam também no Brasil, com cassando ministros, três ministros do Supremo foram cassados, ampliou-se também o mandato dos ministros do Supremo para 15, tentando se ter um maior controle. O AI-5, ele é instaurado e que permite esses fechamentos e depois essas aposentadorias compulsórias do ministro Supremo, por um episódio parecido, não no sentido da circunstância, porque lá a resistência do Congresso era uma causa nobre, mas veio por conta do discurso do Márcio Moreira Alves, que o Congresso rejeitou cassar um parlamentar e a ditadura militar procura o Supremo mantém a compreensão da democracia, e aí vem o AI-5. Acho que ele talvez, aliás, em alguns atos que ele participou, pede a volta do AI-5, talvez esse. Talvez não. Há indícios muito claros de que há uma intenção de tensionar cada vez mais. E os aliados do passado eram, infelizmente, os militares. Mas eu tenho muita dúvida, até estou escrevendo um artigo sobre isso, se a democracia valorou muito corretamente os militares. Os militares, no período da democracia, se comportaram com muito elogios. Eu tenho perguntado, por que de repente essa desmoralização dos militares, na gestão, por exemplo, da saúde, nas compras de licitação agora,
se isso não seria uma vingança do próprio presidente Bolsonaro por ter sido expulso das Forças Armadas. Será que ele não está querendo destruir a honra das Forças Armadas porque dela foi expulsa? Porque eu nunca vi tão rapidamente uma destruição do que foi construído pela democracia. A democracia construiu essa compreensão das Forças Armadas que nós temos, inclusive eram bastante bem avaliadas nas pesquisas de opinião pública. Então, acho que quando parte do setor militar, e aí não é a totalidade, apoia, endossa esse tipo de propostas golpistas, essa afronta ao Congresso Nacional, essa afronta ao Judiciário, eu acho que é saudoso desses tempos que nós não devemos mais permitir. E a reação que nós temos feito, acho que o Supremo, um pouco tardiamente, mas começou a fazer essa reação. Eu falo um pouco tardiamente, Juca, porque eu acho que nós devemos ter reagido mais duramente e o Judiciário no que se refere ao golpe contra a presidenta Dilma, porque aí ele começa tudo ali, né? Começa a trazer interpretações que permitiram a cassação de uma presidenta sem crimes, apenas pela vontade política de um golpe parlamentar. Então, acho que o Supremo poderia ter defendido a democracia ali, poderia ter sido mais incisivo naquele instante. E acho que essa demora fez com que essa compreensão de que os golpes são fáceis no Brasil e a reação seria muito pequena, estimulou. Acho que o Congresso Nacional precisa reagir fortemente. O ovo da serpente agora já começou a produzir efeitos que a gente precisa mesmo coibir. A ameaça a um golpe militar, acho difícil, a conjuntura internacional também é outra, mas nunca é impossível termos algumas quarteladas, e as quarteladas têm que ser evitadas com muita rapidez.